Ô Yuri, como eu sou um cavalheiro, o senhor quer puxar o assunto da multiplicação do orgânico da mídia eu social? Quero. Vamos lá? Então vamos lá. Porque esse é um assunto, vários programas a gente já conversou e tem muita... Essa pergunta vem direto. O cara tem um pequeno negócio, o cara tem um médio negócio, até um grande negócio e não vai bem na internet. Então assim, ele não sabe, a pessoa não sabe como chegar lá e gerar um conteúdo próprio. E a gente já chegou na conclusão aqui, junto com os nossos ouvintes, que todos nós somos geradores de conteúdo, não importa. Sim. O empreendedor, a área que for. Total. Então, assim, com o que você aprendeu, com a sua experiência, o que, que você pode ajudar essa pessoa que não tem ideia como gerar conteúdo e como engajar mais pessoas? Você usou engajamento pago em algum momento? Foi só orgânico? Como faz para engajar mais... Eu acho que assim, tem alguns passos que é importante para o empreendedor quando ele não sabe o que postar. Então, na verdade, ele às vezes não é nem isso, ele nem sabe o porquê ele faz tal coisa. Poxa, eu empreendo, comecei um negócio. Legal, você faz algo, mas por que você faz isso? Você sabe? Aí eles já param. Então, primeiro tem que saber o porquê faz. Conta a sua história na internet, da forma que for. Não quer aparecer? Faz um texto. Vai... Meu, de um jeito, comunica a sua mensagem, o que você veio fazer, você tem que aparecer, ou você faz um texto, cria conteúdo do teu negócio, o que ele ajuda no mundo, qual é a dor que ele cura no mundo, por que que ele existe, entende? E as pessoas, elas ficam perdidas nisso, ai, nossa, eu não sei o que postar, na verdade, ela nem dá a oportunidade de crescer, porque ela nem posta, ela não sabe. E aí as pessoas ficam paralisadas, ah, o que vão pensar de mim, será que vão gostar do que eu postei, será que as pessoas vão... me chamar de blogueiro, de... E tem isso, né? As pessoas me perguntam. Então, tem claramente o que a sua empresa, o que o seu negócio, o que você veio comunicar no mundo, encontrar a sua maneira de fazer isso, de falar com as pessoas, de interagir, de criar o conteúdo mesmo, uma linha editorial, constância, todos os dias. E as pessoas, isso é tão simples que as pessoas não fazem o óbvio. Entende? É tão óbvio que ela não faz. Mas ali no começo, você postava o quê, por exemplo? Você postava você fazendo a micropigmentação? Você misturava com o seu dia a dia? O que, que você fazia? Eu mostrava muito a rotina normal, a rotina mesmo, real. Eu indo, voltando, eu atendendo o trabalho, como ele era feito, bastidor, os fios, a reação da cliente. Eu sempre gostei de mostrar. Aquele momento que ela se olha pronta, muitas choram. Então as pessoas falavam, meu, eu quero isso pra mim. Nossa, eu quero fazer esse curso com ela. E eu me diferenciei no curso, porque quando eu comecei a dar curso, todo mundo dava curso. E eu comecei a dar um curso de pijama. Cheguei de pijama pra dar o curso, um pijamão de plush rosa. E aí eu levei pijama também pras alunas. Todas vestiram pijama no curso. Viralizou. A turma do pijama, e todo mundo queria fazer curso comigo. O pijama virou uma marca nossa. Olha, gente, só fazer um comentário. Eu não combinei nada com a Natália. A gente acabou de se conhecer agora. Ela tá batendo nos pilares que a gente bate aqui o tempo inteiro. Contar a história, o conteúdo, por que, que você veio ao mundo, qual que é o seu objetivo, qual é a tua história. Simples como isso. Então é importante deixar claro para as pessoas que a partir do momento que é muito louco, eu tô dando umas risadinhas aqui, porque eu falo isso aqui o tempo inteiro. Então assim, tipo, é importante deixar claro que assim, tipo, de novo, conte a tua história, o que que tem por trás do seu produto, o que tem por trás da sua garrafa, da sua camiseta, da sua sobrancelha, qual a inspiração. E óbvio, traz um pouco de personalidade e criatividade para esse jogo para chamar a atenção da história. Não, e no começo, imagino que não tinha dinheiro pra nada, era só conteúdo e criatividade, certo? Então, queridos ouvintes, que fique claro isso, tá? Parece que ela escutou a gente. Parece. Pra quem quer dar uma olhada na rede social dela, que eu tava aqui navegando já faz tempo, Natália Beauty, Beaut, né? É, Beaut. Isso. Natália Beauty, ela tem pouco seguidor, tem 10 milhões. Tem bastante. Sério? Para. Eu distribuí o negócio, né? Olha que louco. Mas a gente vai chegar lá. Mas, ó, gente, de novo, daquela geração de conteúdo, com criatividade, contando a história, chegou em 10 milhões de seguidores. Muita coisa viralizou, né, da empresa.
E voltando... Eu já me pago algum momento? Não, só agora eu uso para as outras empresas. Então, eu tenho um braço só de educação, que aí eu criei uma outra empresa, um outro Instagram separado da persona. Um Instagram só de todas as clínicas, que hoje a gente tem unidades aqui em São Paulo. Estamos expandindo, abrindo em Lisboa, abrimos no Iguatemi Campinas. A gente está indo para Miami, Dubai, então bem legal. Então, cada uma tem o seu Instagram. Então, eu tirei a persona... Natália Beauty, a Natália Martins das marcas, e foi muito bom, muito bom. Mas voltando nas histórias, sabe, as pessoas elas acham que quem constrói um império ou uma empresa que sai do zero, elas são super-heróis. Mas na verdade, a gente só foi um super-humano. E as pessoas falam, não, eu quero ser super-herói, porque ela conseguiu. O que, que ela fez? Não, quanto mais humano a gente é e verdadeiro, mais a gente cresce. E é isso, é tão simples. Ou no começo, quanto mais a vulnerabilidade gera audiência. Quer dizer, de uma certa maneira, não é nem questão de vulnerabilidade, é a verdade. A verdade. É a verdade. Sem agora medo estou, de expor, agora é? Estou vulnerável, agora estou bem, agora estou feliz, agora estou contente.